dia, amor. Eu tô. Obrigada, Vida. Sejam bem-vindos ao Joga Pro Universo. Hoje eu estou recebendo vocês aqui em casa, um domingo, um típico dia que eu e meu marido estamos praticamente focados em planejar a semana, em limpar a casa, organizar, fazer lavanderia, lavar louça, limpar chão, passar pano nos móveis. Isso a internet não mostra. Outro dia eu coloquei no meu Instagram um vídeo falando sobre filtros, falando sobre o que a internet mostra, o que ela proporciona para nós, para mostrar os highlights da nossa vida, os destaques. Mas a gente sabe que não é assim, a nossa vida não é feita de destaque. A nossa vida é muito mais bastidor. Todo mundo aqui acorda de manhã com sono e precisa começar um novo dia. Todo mundo aqui tem medos, anseios, todo mundo aqui tem sonhos e precisa trabalhar bastante e duro para que eles aconteçam. Então eu tô aqui para mostrar para vocês que é normal. Às vezes quando você tá vendo uma foto daquela musa inspiradora, daquela menina viajando, ela tá na casa dela, limpando, organizando, arrumando e vivendo uma vida normal assim como a sua. Então não se sinta mal por isso, porque todos nós temos os nossos momentos, ninguém vive só de highlights, ninguém vive só de destaques. Nós temos todos os momentos de fazer o que tem que ser feito e tá tudo bem. Hoje eu tô aqui sem maquiagem, assim, no Instagram é muito mais fácil me ver dessa maneira, mas aqui no YouTube é a primeira vez que eu apareço. Quero dizer que está tudo bem usar maquiagem, não usar maquiagem, fazer, não fazer cabelo, tá arrumada, não tá arrumada, porque a vida de todo mundo é feita de bastidores, certo? Hoje eu quero compartilhar com vocês algumas coisas que fazem a diferença na minha vida. Toda semana eu tenho um planejamento adiante, de segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sobre o que eu vou produzir, o que eu vou escrever, o que eu vou lançar, quais são os projetos que eu tenho que estar preparando para que o Joga Pro Universo continue crescendo. E para mim, domingo é um dia chave. Domingo, normalmente, a maioria das pessoas tá cansada, ou celebrando com a família. Muita gente que ainda bebe tá de ressaca, se recuperando. Mas já parou pra pensar que no calendário, domingo é o primeiro dia da semana. Se você parar e olhar lá bem, é domingo, segunda, terça, quarta. E não segunda, terça, quarta. Então, hoje é o melhor dia para que você consiga parar, para que você consiga organizar o ambiente ao seu redor, para que a sua semana flua de maneira mais fácil. Existem pesquisas que mostram que 95% das pessoas, elas não organizam a sua semana no momento livre. E isso faz com que elas gastem muito tempo durante a semana tentando adequar e fazer aquilo que deveria ter sido feito. Então, aquela lavanderia que você tinha que ter feito, então aquela limpeza, aquela organização, aquele planejamento, ao invés de colocar durante a execução, por que não fazer antes? Assim você consegue levar sua semana de uma maneira muito mais leve, muito mais direcionada e com muito mais propósito. Quando você tem a sua vida organizada e planejada, você consegue estar muito mais presente nos momentos em família e com amigos. Daqui a pouco a gente tem um churrasco na casa da minha sogra e a gente vai estar lá conversando, se divertindo, e eu vou estar bem, vou estar fluindo, porque tudo que deveria ser feito já foi feito hoje e eu estou pronta para começar uma semana na melhor energia, com tudo planejado e organizado. Então, se eu puder te dar uma dica que muda a minha vida e constrói uma rotina de mais valor na minha vida, é: use o seu tempo livre para que você possa otimizar o seu tempo de trabalho durante a semana. Se você tiver alguma outra dica, deixa aqui nos comentários. Espero que você tenha gostado de ver um pouquinho da minha rotina e até o próximo vídeo, Joga Pro Universo. Tô indo pro churrasco. Tchau!